Escutai, Senhor, a voz do meu clamor. Vós sois o meu amparo. Não me rejeitais, nem me desamparais. Ó Deus, meu Salvador. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade. Atendei, Senhor, as orações do vosso povo. Dai-lhe a luz para conhecer a vossa vontade e coragem para a cumprir fielmente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Epístola aos Hebreus. Não foi aos anjos que Deus submeteu o mundo futuro de que falamos. Alguém afirmou numa passagem da Escritura: quem é o homem para que vós lembreis dele? O filho do homem para dele vos ocupardes? O filho do homem, vós o fizeste um pouco inferior aos anjos, de glória e honra o coroastes. Tudo submeteste a seus pés. Ao submeter-lhe todas as coisas,
Deus nada deixou fora do seu domínio. Por enquanto, ainda não vemos que tudo lhe esteja submetido. Mas aquele Jesus, que por um pouco foi inferior aos anjos, vemo-lo agora coroado de glória e de honra por causa da morte que sofreu, pois era necessário que, pela graça de Deus, experimentasse a morte em proveito de todos. Convinha, na verdade, que Deus, origem e fim de todas as coisas, querendo conduzir muitos filhos para a sua glória, levasse à glória perfeita, pelo sofrimento, o autor da salvação. Pois aquele que santifica e os que são santificados procedem todos de um só. Por isso, não se envergonha de lhe chamar irmãos, ao dizer: anunciarei o teu nome aos meus irmãos. No meio da assembleia, cantarei os teus louvores. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Em toda a terra, Senhor nosso Deus, como sois grande em toda a terra, Senhor nosso Deus, como sois grande em toda a terra, Senhor. Senhor nosso Deus, como é admirável o vosso nome em toda a terra, que é o homem para que vos lembrais dele, o filho do homem para dele vos ocupar. Como sois grande em toda a terra, Senhor nosso Deus, como sois grande em toda a terra, Senhor nosso Deus. Fizestes dele quase um ser divino, de honra e glória o coroastes, deste-lhe poder sobre a obra das vossas mãos, tudo submetestes a seus pés. Sois grande em toda a terra, Senhor nosso Deus, como sois grande em toda a terra, Senhor nosso Deus. Ovelhas e bois, todos os rebanhos e até os animais selvagens, as aves do céu e os peixes do mar, tudo o que se move nos oceanos. Como
sois grande em toda a terra, Senhor nosso Deus, como sois grande em toda a terra, Senhor nosso como palavra de Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Jesus chegou a Cafarnaum e, quando no sábado seguinte entrou na sinagoga e começou a ensinar, todos se maravilhavam com a sua doutrina, porque os ensinava com autoridade e não como os escribas. Encontrava-se na sinagoga um homem com um espírito impuro que começou a gritar: que tens tu a ver connosco, Jesus Nazareno? Vieste para nos perder? Sei quem tu és, o Santo de Deus. Jesus repreendeu-o, dizendo: cala-te e sai desse homem. O espírito impuro, agitando-o violentamente, soltou um forte grito e saiu dele. Ficaram todos tão admirados que perguntavam uns aos outros: que vem a ser isto? Uma nova doutrina com tal autoridade que até manda nos espíritos impuros e eles obedecem? E logo a fama de Jesus se divulgou por toda a parte, em toda a região da Galileia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Logo no início da vida pública de Jesus, do seu ministério, encontramos esta passagem de São Marcos que nos fala da pregação que Jesus faz na sinagoga de Cafarnaum e nesta cura. Uma cura em que liberta uma pessoa possuída de um demónio impuro. Mas o mais interessante é repararmos que este demónio reconhece que ele é Deus. Reconhece que ele é Deus feito homem, reconhece o seu poder e o domínio sobre os próprios demónios, sobre o próprio mal, porque o amor é mais forte do que o mal, o bem é mais forte do que o mal. E é este o centro da mensagem do Evangelho que nós devemos acolher, percebendo que, de facto, Deus é superior a todas as realidades existentes. Aos próprios anjos, aos próprios demónios, a Satanás e a nós. Deus é, de facto, o ponto absoluto da existência. E este Deus fez-se homem como nós,
para nos mostrar que é possível percorrer um caminho de salvação, um caminho de conversão, uma nova doutrina que não é nova. Vejamos que Jesus pregou na sinagoga e foi autorizado e não disse nada de fora da doutrina, apresentou-a foi de outra maneira, com autoridade, não como os escribas. Ou seja, convictamente, porque as suas palavras estavam de acordo com os seus atos. Havia harmonia entre aquilo que Jesus dizia e fazia. E aqui está o bem, de facto. Quando a pessoa vive de maneira desarmoniosa, vive quebrado, de facto, pelo mal, pelas influências, pelas tentações, esta pessoa não consegue crescer, não consegue viver a sério, viver verdadeiramente. Então esta é a nova doutrina, que já não é uma doutrina que se repete como papagaios ou como robôs, que se vive inconscientemente, mas é algo que assenta na vida, que assenta na nossa própria existência e que assenta na existência de Deus, que é o amor absoluto. Por isso, falava o autor da Carta aos Hebreus desta humanidade criada à imagem e semelhança de Deus, que foi escolhida para continuar a obra da criação. E este Deus deu a vida por nós para que nós fôssemos libertos do mal. Jesus vem para libertar todas as pessoas do mal. Mas esta libertação do mal não podemos ficar à espera que seja sempre acontecimentos miraculosos. Não podemos ficar à espera que seja a providência de Deus a resolver todos os problemas. Não podemos cruzar os braços à espera do milagre que nos mude, que nos transforme. Porque esse milagre já aconteceu. Deus chamou-nos à vida. Deus chamou-nos a fazermos parte do seu povo pelo batismo. Deus chama-nos a crescermos na graça pelos sacramentos da penitência, da Eucaristia, de maneira mais habitual, mas depois todos os outros sacramentos que nos ajudam a configurarmos a nossa vida de acordo com a vontade de Deus e de acordo com a nossa vocação. E para além disto, encontramo-lo todos os dias na oração, neste diálogo com Ele, cara a cara, não como o Senhor e o servo, mas como membros da mesma família, como pai e filho, que conversam, que às vezes podem estar em desacordo, que às vezes podem zangar, mas que fazem sempre as pazes, porque reconhecem que fazem parte da mesma família e que é nessa família que cresce em conjunto, que caminha em conjunto, que encontram a verdadeira felicidade. É perceber esta dimensão humana, que não é mais nada senão a realização na carne do amor de Deus. Sermos homens, de facto, e mulheres, mas sermos género humano, é verdadeiramente ser filhos de Deus, porque fomos criados à sua imagem e semelhança. E por isso este homem, que era dominado por um espírito impuro, que estava desumanizado, não sabemos bem porquê, mas hoje vemos tantas coisas que desumanizam as pessoas, que as removem desta família humana. Os vícios, o pecado, o desprezo dos outros, o ser posto à margem, o ser marginalizado, tudo isto desumaniza a pessoa humana. Então, o desafio que Deus nos faz é fazer aquilo que Jesus Cristo fez, ir ao encontro do homem para o humanizar, ir ao encontro da outra pessoa para o humanizar. E humanizá-lo é reconhecer nele a filiação divina. Reconhecer nele esta dignidade profunda de ser chamado à santidade e à salvação, apesar do mal que possa ter marcado dentro de si mesmo. Porque esse mal é sempre mais fraco do que o amor de Deus. Portanto, convencidos disto, acolhamos Jesus que nos chama à conversão e à mudança de vida.
Irmãos e irmãs, a origem divina de Jesus vai se revelando no poder com que ele ensina e nos milagres que faz. Oremos ao Pai, dizendo com fé: ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja que anuncia o Evangelho, pelos ministros que o apresentam com palavra viva e pelos fiéis que o acolhem prontamente, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos seres humanos que o demónio escraviza, pelos que lutam para fugir ao seu domínio e pelos que perdem a Jesus que os liberte, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que conhecem em Jesus o Salvador, por todos os que Ele resgatou com a sua morte e pelos que o contemplarão coroado de glória, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por todos os que sofrem com esperança, pelos doentes que se entregam a Deus dia após dia e por aqueles a quem Jesus chama seus irmãos, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pela comunidade paroquial e pelos seus membros, pela catequese, pelas crianças e catequistas, e pelas almas dos fiéis defuntos, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, atendei as nossas súplicas e tornai-nos discípulos do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, a oblação do vosso povo e fazei que ela santifique a nossa vida e torne eficaz a nossa oração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Pai Santo, Senhor do céu e da terra, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Pelo vosso Verbo criaste o mundo e tudo governais com justiça.
Feito homem, vós nos ludeste como mediador para nos anunciar as vossas palavras e chamar-nos a seguir os seus passos. Ele é o caminho que nos conduz até vós, é a verdade que nos liberta, é a vida que nos enche de alegria. Por meio do vosso Filho, reunis numa só família todos os homens que criastes para a glória do vosso nome, resgatados com o sangue da sua cruz e marcados com o sinal do Espírito Santo. Por isso, agora e para sempre, com todos os anjos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vai em nome do Senhor. Sois verdadeiramente santo e digno de glória, Deus amigo dos homens, que sempre os acompanhais no seu caminho. Verdadeiramente bendito é o vosso Filho que está presente no meio de nós, quando nos reunimos no seu amor. E como outrora aos discípulos de Emaús, ele nos explica o sentido da Escritura e nos reparte o pão da vida. Nós vos suplicamos, Pai Clementíssimo, enviai o vosso Espírito Santo para que santifique este pão e este vinho, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera da sua paixão, durante a última ceia, tomou o pão, abençoou-o, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, depois da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Pai Santo, celebrando o memorial de Cristo, vosso Filho, o nosso Salvador, que pela sua paixão e morte na cruz fizestes entrar na glória da ressurreição e glorificastes sentando à vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor, enquanto esperamos a sua vinda gloriosa e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. Olhai para a oblação da vossa Igreja, na qual vos oferecemos o sacrifício pascal do vosso Filho, como nos foi deixado, para que pelo Espírito do vosso amor sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Deus Todo-Poderoso, pela participação nestes santos mistérios, vivificai-nos com a luz do Espírito Santo e conformai-nos à imagem do vosso Filho. Fortalecei-nos no vínculo da unidade em comunhão com o nosso Papa Francisco e o nosso Bispo António, com todos os bispos, presbíteros e diáconos e todo o povo cristão. Fazei que todos os fiéis da Igreja, reconhecendo os sinais dos tempos à luz da fé,
se empenhem com toda a diligência e sinceridade no serviço do Evangelho. Tornai-nos atentos e generosos para com as necessidades dos irmãos, de modo que, participando nas suas dores e angústias, alegrias e esperanças, lhes levemos fielmente a boa nova da salvação e sigamos, juntamente com eles, o caminho do vosso reino. Lembrai-vos dos nossos irmãos que morreram na paz de Cristo e de todos os defuntos cuja fé só vós conhecestes. Admiti-os a contemplar a luz do vosso rosto e dai-lhes a plenitude da vida na ressurreição. E também a nós, ao terminarmos a nossa peregrinação sobre a terra, recebei-nos na morada eterna, onde viveremos sempre convosco e com a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus, com os apóstolos e os mártires, com os santos Francisco e Jacinta Marto, e em comunhão com todos os santos, vos louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 E fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou eu que entrei sem me lembrar. Corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão.
Senhor está a fonte da vida. Na vossa luz veremos a luz. Na vossa luz veremos a luz. Em vós, Senhor, está a fonte da vida. Na vossa luz veremos a luz. Na vossa luz veremos a luz. A malvada fala ao ímpio no seu coração. A seus olhos não existe o temor de Deus, mas a si próprio se ilude para não descobrir nem odiar a sua iniquidade. Em vós, Senhor, está a fonte da vida. Na vossa luz veremos a luz. Na vossa luz veremos a luz. As palavras da sua boca são más e enganosas. Deixou de pensar com sensatez e de fazer o mal. Em seu leito maquina a iniquidade. Anda pelo mau caminho e não se afasta do mal. Em vós, Senhor, está a fonte da vida. Na vossa luz veremos a luz. Na vossa será concedido, diz o
vós, Senhor, me refugio, jamais serei confundido. Pela vossa justiça, salvai-me. Tudo o que pedirdes na oração vos será concedido. Vos será concedido. Eis o Senhor. Oremos. Deus Todo-Poderoso, que nos alimentais com os vossos sacramentos, dai-nos a graça de vos servir com uma vida santa. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dêem paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. A pátria que é vossa, Senhora dos céus, dai honra, alegria e a graça de Deus. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Cantemos quem canta a vida alumia. Cantemos, cantemos a Virgem Maria.